Comprei esse produto que promete tirar todos os pelos do cachorro e o seu dog nunca mais vai soltar pelos em casa. Olha só como funciona essa escovinha. Então peguei um cachorro de rua para testar o produto, mas ele não queria participar do vídeo. Então pedi ajuda e comecei a escovar o cachorro para ver como vai ficar. Para tirar mais, é para tirar mais de todo o corpo. Não gostei dessa escova. Eu vou fazer aqui com a minha mão. Olha só, gente. Já tem bastante pelo aqui que eu tô tirando do cachorro. E agora o cachorro tá gostando, ó. Vamos lá. Vamos ver aqui. Será que tirou muito pelo? Olha só isso, gente. Será que deu certo? Quando virei a escova, fiquei surpreso com o resultado. Os pelos do cachorro tinham formado uma lã bem fofa. E a partir de hoje eu vou encher meu travesseiro somente com esses pelos fofos de cachorro.